O Dia das Bruxas também é dia de futebol, é claro. Você vai acompanhar tudo comigo e com Caio Ribeiro. Caio Ribeiro, se você falar que a Argentina é favorita, desligaremos seu microfone. Fica tranquilo, Thiagão, eu não vou falar nada disso. E sim que eu espero uma grande vitória da seleção brasileira. Boa! Mas é promessa de jogo duro. Eu tô aqui animado, curtindo a batida para mais essa transmissão do FIFA. Hoje tem seleção contra seleção, Caio. Não importa quantas vezes você já vestiu a camisa da seleção, Thiagão. É sempre especial entrar em campo para representar o seu país. Eu espero um belo jogo aqui hoje. Vanega. Pastore. Saiu a bola, é tiro de meta. Luiz Gustavo. William. A arrancada é boa e é perigosa. Thiago Silva, Felipe Coutinho, Fernandinho, Lucas, chegada firme da marcação, que perigo, olha a chance. Boa tabelinha. Luiz Gustavo. Dani Alves. Vai conduzindo a bola pro ataque. Lance perigoso. Bateu. Foi para fora, mas saiu por muito pouquinho. Recebeu e já passou de volta. Pastore. Felipe Coutinho. A falta tá marcada e o time pressiona o juiz, querendo um cartão. Lucas! Thiago Silva. William. Até onde ele vai com a bola, hein? Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Vanega. Bola limpíssima roubada na defesa. Pastore. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Tinha um zagueiro no meio do caminho. William. Fernandinho. Que lindo lance. Passe de calcanhar. Dani Alves, apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Neymar. A arrancada é boa, mandou direto. Gol do Brasil!
Tabela bem feita. Luiz Gustavo. Dani Alves. Deu bobeira, a defesa cortou. Vanega. Sai da frente, professor. Tem companheiro tentando fugir da marcação. É só cruzar. Olha, Luiz Gustavo! Gol, gol, gol da seleção! Pastore. Tá sobrando ombro para todo lado. Não sei como, mas ele ainda tá de pé. Vai levando. Saiu a conclusão. Maravilha de interceptação no meio. Falta dura. Pra cartão, hein, juiz? Lucas. Não dá pra perder. Linda jogada. Bateu direto. Rebote do goleiro. Mais um lindo gol do Lucas, Caio. Lá na França dizem que ele é diferencier. E como fez bem essa mudança, essa ida pro futebol europeu, hein, Thiagão? Fora o francês fluente, é um jogador diferente, tanto na armação como na hora de finalizar. Nenhum sinal de reação e vai ficando cada vez mais humilhante. Dani Alves. Neymar! Nenhum problema para o goleiro. Bola fácil. Só uma seleção jogou no primeiro tempo, Caio. E caminhamos para uma senhora goleada nesse amistoso. Até porque eu não vejo motivação nenhuma dos jogadores para buscar uma reação. O time está muito abatido. Caio Ribeiro, depois deste baile no primeiro tempo, o jogo está definido? Olha, Thiago, a não ser que o técnico faça milagre no vestiário, vai ser difícil tentar alguma coisa. Começa o segundo tempo e pelo que vimos na primeira etapa, nem eu nem o Caio acreditamos em uma reação. Pastore. Bateu pro gol. Ele olha pra área, ele vai bater o escanteio. Mas se ninguém apertar na marcação, o ataque vai ganhar todas. Ele tentou a bola enfiada, mas o posicionamento da defesa era perfeito. Ganhou na bola, seria pênalti, hein? Felipe Coutinho. William. Lance perigoso, arriscou. Que linda defesa, uma bomba. Tudo pronto, vem bola para a área. Mandou pro gol. Tocou de volta. Pastore. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Bola com a defesa agora. Felipe Coutinho.
Fernandinho. O time toca a bola com paciência. Dani Alves. Felipe Coutinho. Vai levando a bola. Vai pro gol. Ela bate no travessão. Pode cruzar. Bateu. Pegou o goleiro. Sensacional. Lucas. Olha que boa chance. Arriscou pro gol. Defendeu o goleiro. Precisou se esticar inteiro. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. O time sabe jogar em função dele no ataque. Que perigo! Mandou direto. Bem o goleiro. Foi uma bomba. E eu vi essa bola lá dentro. Olha quanta gente na área. Olha a alteração aí. Neymar. Luiz Gustavo. Pode dar a bola no companheiro que ele tenta se desmarcar. Pastore. Neymar. Apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Bilha. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Se tocar bem a bola, vai ser perigoso. Felipe Coutinho. A arrancada é boa. Foi pro gol. Desta vez ele errou, Caio. Mas ele está chamando o jogo no ataque, Thiago. Faz uma partida muito boa até aqui. Tem cara nova em campo. Felipe Coutinho. Marcelo. Lance perigoso. Fernandinho! O juizão pegou um desvio antes da bola sair. Já vai bater o escanteio por ali. Ele decidiu mexer no time. Aparece o zagueiro. Dani Alves. Ótima tabela por ali. Thiago Silva. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai levando a tentativa do gol. Milagre do goleiro. Que linda defesa. Escanteio. Sempre uma boa chance. Bola pro gol. Explode na zaga. Bilha. Felipe Coutinho. Olha que boa chance.
Fernandinho. Luiz Gustavo. William. Jogou dentro da área. Um gol que provavelmente não vai fazer falta, mas era uma boa chance. Dani Alves. Marcelo. Apita o árbitro, fim de jogo. Caio, parece que um dos times não estava muito afim de jogar hoje, hein? Também fiquei com essa impressão, acho que faltou um pouco de vontade. Deve ter algum problema aí no elenco. Então é isso aí. Eu e o Caio dizemos tchau.